Olá, amigos do Focus Brasil que nos acompanham em todo o mundo. Nosso programa de hoje começa falando de moda, que é um assunto que também interessa a muita gente. Milão é uma das capitais mundiais da moda e estilo. De lá, Vanessa Lapolli fala sobre o impacto da pandemia, a falta que fazem os desfiles presenciais e uma reinvenção brasileira que é sucesso. Numa cidade que respira moda, estilo e glamour fashion, Milão tem buscado saídas mais que honrosas para driblar o impacto da pandemia. E o que não falta é criatividade e reinvenção. A deterioração da indústria da moda, que tem em Milão um de seus maiores centros de criação, produção e exportação, é bastante grave. São milhões de empregos perdidos numa cadeia que começa nos polos de tecelagem, na Ásia e América Central, e chega às pranchetas dos designers. Mas não existe regra mais certa de que a crise abre sempre oportunidades, e Milão vem provando isso. A venda de roupas via websites aumentou 500% de março até dezembro de 2020, e as grandes vencedoras foram as marcas mais econômicas e práticas, até porque as grandes marcas, um pouco mais sofisticadas, não estavam preparadas para atender o público via internet. Enquanto essas grandes marcas estão rezando para a vacinação de massa, estão procurando novas saídas, novas marcas estão nascendo e crescendo exponencialmente. Olá, pessoal! Meu nome é Beatriz Lanfredi, sou proprietária da grife Águas do Brasil. Para quem não conhece, Águas do Brasil é uma grife de moda praia que foi criada em Milão e hoje nós trabalhamos com o mercado europeu e brasileiro. Bem, no começo da pandemia, acabou pegando a gente de surpresa, acredito que como para muita gente. A gente estava super empolgada fazendo a coleção para o verão europeu, cheia de projetos novos. E quando veio a notícia de que Milão iria fechar. No começo, eu confesso que eu achei até um pouco de exagero e liguei para minha sócia, Fernanda Rigon. E a gente pensou, não, mas até o verão isso não vai nos atingir, então vamos seguir como tá. Mas poucos dias depois, realmente a cidade parou, o comércio fechou e foi invadido por uma onda de medo, de angústia. Parecia que a gente só escutava as ambulâncias na rua andando para um lado e para o outro. E foi quando eu liguei de novo para minha sócia e falei, ó, Fê, a gente precisa de um plano B. E nós passamos para o plano B, que foi diminuir produção, diminuir gastos extras, nos reinventar, nos reorganizar e usar a nossa criatividade, o nosso foco na nossa criatividade para criar uma coleção ainda mais incrível para o próximo verão. Eu preciso dizer que o mercado brasileiro acabou nos surpreendendo um pouco, porque foi o ano que a gente mais vendeu na história da Águas do Brasil. E eu acredito que tenha sido porque a gente teve um pouquinho de ousadia de acabar criando a linha masculina e infantil para Águas do Brasil. E isso acabou chamando bastante a atenção das nossas clientes. E é isso que a gente quer trazer para o verão europeu. Claro que os desfiles virtuais não substituem os desfiles em loco, com seu glamour e badalação que atraem gente de todas as partes do globo. A jornalista Laine Furtado, que está habituada a cobrir os desfiles ao vivo, fala sobre essa experiência. É verdade, Vanessa, os desfiles das semanas de moda estão totalmente virtuais por causa da pandemia, e isso acontece desde o ano passado, e nós podemos ver que as marcas têm feito um trabalho maravilhoso na apresentação das suas coleções, usando técnicas de cinema para apresentar os desfiles. Mas não existe nada como um desfile presencial, onde nós, jornalistas e influenciadores, temos a oportunidade de ver não só o desfile, mas também o que acontece behind the scenes, que é uma coisa que é emocionante, e através das nossas narrativas, a gente passa isso para o público. Então, como eu tive a oportunidade de cobrir a Semana de Moda de Paris por 3 vezes, eu vejo isso de uma forma muito clara. A minha emoção, a minha experiência em estar vendo digitalmente é totalmente diferente da experiência que eu tive quando eu estive em Paris cobrindo a Semana de Moda. Eu acredito que depois da pandemia nós vamos voltar à normalidade. Eu acredito que os desfiles virtuais
vão fazer parte do nosso cotidiano, principalmente através dos dispositivos como Instagram, Facebook e YouTube, mas os desfiles serão presenciais com pessoas da área da moda, como jornalistas, blogueiros e estilistas, cobrindo e vendo essa experiência que é simplesmente única. E quando voltar, eu quero estar lá para cobrir novamente e ter toda essa experiência que foi simplesmente maravilhosa. Vanessa Lapolli, de Milão, para o Focus Brasil. Obrigada, Vanessa! O cineasta brasileiro Daniel Buriti, radicado em New York, está em fase final de conclusão do seu mais novo projeto. Mas antes disso, nós fomos conferir como ele se adaptou à pandemia e como ele vê o cinema emergindo desse tempo complicado. Olá, Daniel aqui. Estou falando diretamente do meu apartamento no Brooklyn, em Nova York. Meu apartamento que se transformou na minha área de trabalho, né? Com muita gente, né? Falar um pouco da minha experiência profissional. Eu trabalho há mais de uma década na indústria cinematográfica aqui nos Estados Unidos, tanto no set quanto em pós-produção editando. Meu cotidiano não mudou drasticamente, porque eu já vinha trabalhando até mais editando do que no set. E eu edito em casa, então estou acostumado a passar dias, meses, trancafiado editando. Então isso não alterou muito. Mas obviamente há muito menos trabalho, né? É porque para produzir você precisa de uma equipe. A equipe gera aglomeração, né? O que inviabiliza bastante, né? Com o COVID. Aí tá tendo que se adaptar, né? Por exemplo, um bom exemplo, esses dias eu editei um projeto, de uma série de entrevistas para o filme novo da Kristen Stewart, né? E todas as entrevistas dela, do elenco, do resto do elenco, da diretora, tudo feito por Zoom, né? Então, uma coisa meio que impensável, né? Antes, um filme com atores desse calibre, né? Gravado por Zoom, mas é a realidade que vivemos. Em relação à indústria cinematográfica, a produção sempre vai ter, sempre vai ter demanda por conteúdo. Eu não vejo grandes alterações nisso. Eu vejo mais na distribuição e como, né, esse conteúdo será consumido. Quantos cinemas vão sobreviver, somente cinemas independentes, vão sobreviver depois de tanto tempo fechado? E para mim, assim, que, né, meus trabalhos pessoais, né, meus filmes são independentes, o cineasta independente vive muito no circuito de festival, né, tem uma série de festivais, né, nos Estados Unidos, né, e assim, muitos desses festivais são em cinemas independentes, né, porque assim, por mais que tenha tido várias adaptações bacanas, né, estamos nesse mesmo agora e todos os festivais estão online, o que é uma boa alternativa para o momento que estamos vivendo, mas nada substitui você diretamente, né, o cineasta diretamente no festival, porque é lá que você vai fazer o networking, que você vai conhecer outros cineastas, você vai conhecer atores, atrizes, produtores, etc. Buriti está construindo uma carreira de sucesso não apenas como cinematógrafo, mas como produtor e diretor. Seu novo filme, Hell of a Pitcher, marca sua estreia no gênero terror. Ladies and gentlemen! And we have a great ball game for you tonight. Baseball com terror, audiência certa com público jovem. Bom, se Daniel Buriti teve que se ajustar às limitações da pandemia para seguir com seu trabalho no cinema, para o consagrado artista plástico brasileiro Edson Campos, que vive na Central Flórida, um detalhe importante amenizou essa adaptação. A reportagem é de Nereide Santa Rosa.
carioca Edson Campos cresceu no Rio de Janeiro, sempre íntimo do desenho e da pintura. Autodidata, desde cedo teve acesso a vários meios de expressão de seu extraordinário talento. Óleo, carvão, lápis, airbrush. Isso lhe permitiu demonstrar habilidades em múltiplas formas. Edson Campos, eu moro em Winter Park, Florida, por volta de quase 40 anos. Eu vivo da minha arte e participo de eventos nacionais e internacionais. O meu trabalho é figurativo. Aqui eu tenho alguns exemplos do meu trabalho. Eu cresci no Rio de Janeiro, comecei a minha carreira artística ilustrando livro de crianças. Depois eu fui para propaganda, trabalhei dentro da TV Globo e do Jornal Globo. E quando eu vim para os Estados Unidos, eu quis mudar o comercial por fine arts. E eu gosto muito da arte clássica. Eu nunca fui à escola. E sempre olhando livros, e até a Igreja Católica no Brasil me deu a inspiração do clássico, não? Da beleza clássica. E eu sempre crio uma história. Esse trabalho que vocês estão vendo aqui é o mais recente. E é uma história, e basicamente tem meu trabalho e a temática é sempre uma coisa melancólica, é uma história que é aberta para interpretação. Curiosamente, Edson e sua esposa, também artista, estão tendo uma experiência peculiar com relação à pandemia. Na minha experiência pessoal de isolamento, dado ao esse momento difícil, tem sido um pouco mais fácil para mim. A minha esposa, a Kathleen, e ela é artista também, então a gente junto é um isolamento a menos, porque a gente sempre precisa do social, da conversa com outros artistas, e eu crio a minha arte, ela cria a arte dela, então no mesmo estúdio a gente convive, discute arte. Então para nós, um casal, tem sido um pouco mais fácil esse isolamento que a gente tem feito em termos de se manter, de ter o cuidado de não ser afetado pelo esse vírus. A trajetória de Edson Campos é um ótimo exemplo de como talento e disciplina, determinação e foco podem fazer a diferença numa carreira de sucesso para artistas brasileiros de qualquer parte do mundo. Obrigada, Nereide.
Na semana passada, tivemos a estreia de Jana Nagase falando direto de Hollywood. Hoje, ela vai conversar com a atriz Lucia Muniz, protagonista de um filme sensível e que está emocionando o mundo, Fátima, sobre um milagre que mudou vidas e a própria história de Portugal. Every time I read the name of one of our boys who lost his life, I have great admiration for them. They defend our progressive ideas that will free our country from religious superstitions. Ave Maria! Who are you? I come from heaven. Who are you talking to? What do you want from us? For the gift. I can see her now. For the air we breathe. Oi, Lucia, tudo bem? Olá, tudo bem? Como está tudo por aí? Tudo bem também. Aqui em Los Angeles, tudo certinho. É um prazer estar falando com você. Igualmente, obrigada. Mais um filme maravilhoso e uma performance sua muito boa. Ah, muito obrigada. Você poderia nos contar como que você se envolveu nesse projeto? Eu achei muito curioso, eu nunca fui próxima da história de Fátima, nem da religião católica, mas achei muito interessante porque é uma história muito presente no nosso país, e o que eu achei mais interessante foi a forma e a abordagem desta história. Eu estava a par e tinha visto alguns filmes e documentários sobre o assunto, mas de uma forma sempre feito de uma forma muito espiritual. E esta história vem à terra, vem às pessoas reais, vem ao que a família sentiu, ao próprio efeito desta aparição na Lúcia, na família da Lúcia, na terra, nos habitantes. Isso achei muito, muito interessante, achei muito poderoso até fazer essa abordagem da vida real que se viveu naquela altura e de como é que tudo foi acontecendo, as consequências, tudo isso. Isso, o filme cativou-me bastante por isso e principalmente pelo papel que me estava a ser entregue, esta mãe que não acredita na filha, não acredita que ela viu, que a Virgem Maria apareceu, mas tem que acreditar na filha, porque a mãe tem que estar, uma mãe tem que estar do lado dos filhos. Foi muito interessante você falar isso, porque ela tinha uma, assim, como que você viu, né? Por que você viu? Por que ela apareceu para você e não para mim? Eu acho que foi mais ou menos essa indignação. Assim, why would the mother of God choose you? What's so special about you? E a primeira cena que nós íamos filmar era uma cena que tinha um conflito muito grande entre mãe e filha e que envolvia e que era muito violento. É uma cena com um confronto muito violento entre a mãe e a filha. E eu estava um bocadinho assustada com isso, porque queria, antes de filmar, queria criar, obviamente, uma cumplicidade com a Stephanie e criarmos nós um bond, fazer o bond. Tem que criar, assim, né? Sim, essa conexão. Sim. Eu estava sempre ao pé dela, brincávamos as duas e até com os outros miúdos também, com a Alejandra e com o Jorge. E foi muito, muito, muito bom filmar com ela. Ela é uma atriz, ela é uma miúda incrível e foi maravilhoso. Que bom. Olha, Lucia, muito obrigada pelo seu tempo. Obrigada, eu. Obrigada pela sua performance. Obrigada. Não vejo a hora de todo mundo assistir Fátima e todo mundo assistir outros filmes com você, que a sua performance é sempre muito boa. Muito obrigada, obrigadíssima. Um grande beijinho. Okay. Um beijinho para você também. Tchau, tchau. Obrigada, Jana. Este vem sendo um final de semana especialmente dedicado ao amor. Amor de todas as formas. Amor que se celebra através do Valentine's Day em diversas partes do mundo.
E aqui no Mosaico vamos falar de uma forma específica de três tipos de amor. Talvez os mais comuns: amor de mãe, amor de família e amor de amigo. A palavra amigo, na minha opinião, deveria aparecer no dicionário como sinônimo da palavra amor. Como não se sentir amado quando se tem amigos? No livro de Eclesiástico, por exemplo, diz que um amigo fiel é uma poderosa proteção. Quem o achou, descobriu um tesouro. Sim, somos afortunados quando temos amigos verdadeiros. Gosto muito de conversar com os meus amigos, passar tempo com eles, rir juntos, nos divertir. Gosto muito também de estar lá para eles. Sabe quando seu amigo ou sua amiga precisa de você ali do lado? Às vezes sem precisar dizer uma única palavra. Apenas estar ali, estando. É legal você estar ali e saber que aquele momento está propiciando ao seu amigo uma paz, uma segurança, um conforto, confiança. É confiança mútua, é amor mútuo e que não dá nem para medir. Eu quero desejar então a todos os meus amigos e amigas vida longa, para que possamos ainda aproveitar muito tempo juntos. Eu venho de uma família primeira, a minha primeira família é dos meus pais, que são casados há 56 anos, e eu tive um grande exemplo de amor, de companheirismo, de cumplicidade, de paixão, e foram dois cantores de ópera do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, então eu já nasci também nesse berço da arte, da música, eu me tornei bailarina, e aí conheci meu marido, músico, e tivemos uma filha cantora, que dança, que atua, enfim. Além de tudo que a gente tem, que é o mais importante, na minha opinião, né, que uma família deve ter, que é muito amor, muita paixão, muita cumplicidade, muito companheirismo, amizade, bom humor, porque é fundamental o bom humor. Além disso tudo, a gente foi coroado com toda essa arte em volta da gente. A minha família é tudo para mim. E acho que a família, mais do que nunca, nesses momentos que a gente está vivendo, desse momento tão difícil, tão doido dessa pandemia, ela se mostrou realmente mais do que tudo a base que sustenta até a nossa sanidade, porque é nela que a gente reconhece o que nós somos e de onde nós viemos. E falar de família para mim, eu acho que é uma coisa muito fácil e muito, muito boa, com muito amor. Quando toda vez que eu penso na minha família, porque eu não só fui criada com um pai e com uma mãe incríveis, como fui criada com dois melhores amigos dentro de casa. Eu e meus pais, a gente tem uma relação muito amigável, muito junta, onde a gente compartilha tudo, onde a gente não esconde nada um do outro, onde a gente é muito honesto. Então eu cresci nesse meio com um pai e uma mãe me apoiando para eu seguir e fazer as melhores escolhas na minha vida, independente da minha idade, sempre com os meus pais me apoiando, desde muito pequena, a tomar qualquer decisão. O amor de mãe que eu conheço é um amor de luz, é um amor de esperança, um amor de fé que todos os dias nutre meu coração e a minha vontade de fazer da vida da minha filha o mais feliz possível. Essa luz, ela se acende na vida de uma mulher quando ela se reconhece como mãe, né? No meu caso, aconteceu há 9 anos, quando a minha filha Olivia nasceu. E naquele momento, quando eu olhei para ela, aquele bebezinho tão inocente, eu percebi o tamanho da responsabilidade que eu estava me comprometendo naquele momento. E foi aí que eu senti que o meu amor e o dela estavam selados para sempre, né? Selados em pilares muito sólidos de cumplicidade, responsabilidade e amor. Ao longo desses últimos 9 anos, muitas coisas aconteceram. Eu passei a aprender tanto quanto ensinar a Olivia. Ela me ensina todos os dias coisas sobre a vida com uma sabedoria que eu nunca imaginei que uma criança podia nos oferecer, né? Quem é mãe sabe, a gente precisa acreditar em alguma coisa
para poder seguir adiante com coragem, né? Ainda mais nesse mundo que a gente vive hoje, com coragem e acreditando que seu filho vai ser feliz, que seu filho vai se tornar uma pessoa feliz, que é o mais importante, vai ser uma criança feliz e um adulto feliz. E só quem tem fé tem paz para poder se manter seguindo nessa caminhada diária aí de luta pela vida do filho, né? E então, para mim, esse amor que eu reconheço hoje como amor de mãe é esse amor, é um amor completo. Para celebrar o amor com sabor super brasileiro, pedimos a cantores e cantoras brasileiros de várias partes do planeta para que nos traduzam esse sentimento em música. Olha só. Cada despedida eu vou te amar desesperadamente. Eu sei que vou te amar. O meu amor está dormindo, tão lindo. Dá pena de acordar. Não vou saber me acostumar sem tuas mãos pra me acalmar, sem teu olhar pra me entender, sem teu carinho, amor, sem você. Meu amor, que mexe com a minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim. Sou seu brinquedo, seu rochinão, meu amor. Yo, yo, você, menina bonita, sabor de dendê, meu amor. Yo, yo, você, menina bonita, sabor de dendê. Que o amor bateu em nossa porta. Dizemos um pro outro que eu suspiro muito pouco para quem sabe amar. Amores à vista, amores a prazo, amores ciumentos que só criam caso. Tem gente que jura que não volta mais, mas jura sabendo que não é capaz. Tem gente que escreve até poesia e rima saudade com hipocrisia. O amor tem feito coisas que até mesmo Deus duvida. Já curou desenganados, já fechou tanta ferida. O amor, amar, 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 amar. Que coisa linda, maravilhosa, coisa gostosa da minha vida. Deixa eu te amar. E vai pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Coisa linda, maravilhosa, toda gostosa da minha vida. Deixa eu te amar. Você.
Lindo! E amanhã, segunda-feira, como sempre, é dia de batata quente com o jornalista Carlos Borges e seus convidados. Dessa vez o tema não poderia ser mais polêmico. Lixo cultural, circo eletrônico ou liberdade de expressão? Por que um simples reality TV mexe tanto com brasileiros em todo o mundo? O fenômeno BBB no Batata Quente, confiram. Fenômeno de audiência, catedral da baixaria, retrato sociocultural, sucesso a qualquer preço, glorificação do vale tudo. O BBB Big Brother Brasil é acusado e defendido, deplorado e curtido, mas acima de tudo, impossível de não ser percebido. Batata Quente, fenômeno BBB, nesta segunda, 8 da noite, hora leste dos Estados Unidos e Canadá, 10 da noite no Brasil. Focus Brasil Digital, Facebook, YouTube e focusbrasil.org. Hoje é domingo de carnaval, o estranho carnaval sem carnaval. Mas vem de Belo Horizonte uma mensagem muito importante. De BH, fala Leonardo Amorim. É isso mesmo, Tony. Embora não seja lembrado como um dos maiores carnavais do Brasil, a folia em Belo Horizonte atrai multidões. E atrair multidões é tudo que o Brasil não precisa nesse momento em que faltam vacinas e o número de mortes causadas pelo Covid bate recordes. Pensando nisso, a empresa de turismo de BH está divulgando um vídeo que usa um clássico do carnaval para lembrar que este ano não pode ser igual ao que passou. Este ano não vai ser igual àquele que passou onde eu brinquei. E você também brincou. Aquela fantasia que eu comprei fica guardada e a sua também fica pendurada este ano. Tá combinado? Nós vamos brincar separados. A responsabilidade com a segurança e a saúde de todos será sempre a nossa prioridade. O carnaval pode esperar, sua vida não. Seja consciente e evite aglomerações. E o Mosaico vai ficando por aqui. Feliz por ter levado a você arte, cultura e nessa edição de hoje uma dose ainda maior de amor. Ou como diria o saudoso Walter Mercado, mucho, mucho amor. Até domingo.